essa aba, eu obrigatoriamente no retorno tenho que ter uma coluna do tipo de um dos tipos espaciais para ele habilitar essa nova aba aqui para mim. Essa aba aqui de resultados espaciais. Tenho lá uma representação, ou seja, eu estou usando o tipo geométrico, ou seja, uma representação cartesiana. Se vocês contarem os quadradinhos aqui, vai dar exatamente os 38, acho que era o que ele tinha dado. Aqui, removendo uma área aqui no meio, etc. Agora vamos continuar.